escapa uma. O Nelson, Nelson mesmo era, sei lá, a nonagentésima vez que eu falava isso pra mim mesmo, mas eu não tenho nem como me defender. Por isso mesmo que eu parei. A vida é muito dura com a gente, minha amiga. É. E vou te falar, a gente tenta, aí a gente fala que vai parar, mas parar mesmo a gente não para é nunca. Eu mesmo continuo tentando, eu vou te falar toda semana, mas macho cansa, viu? Mas o importante é que a gente tenta a vida inteira, né? E continua o quê? Lindas, poderosas, maravilhosas, né? Tipo assim, bom de pesadão. Porque nós somos jovens demais pra sofrer, viu? Quê? Sabe que isso aqui lembra a nossa infância. Mas lembra demais. Não posso uma balinha de canela? Tem ali na sala também, se você quiser. Você fica à vontade, tá? Olha quem apareceu, nossa Margarida. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Ó. Ó quem tá aqui. Ó, Manu do céu. Ó o tamanho dessa criatura. Dá oi pra Manu. Oi. Oi. Você lembra dela? Lembra? Amiga da sua mãe, amiga nossa lá do condomínio. Era a nossa mascotinha. Mas você não vai lembrar não, que sua cabeça é muito da voada, né? Legal, é... Bem-vinda. Então, ó só. A Manu vai passar uns dias aqui com a gente, né, Manu? Vai ficar aqui uns dias. Teve um problema lá com o marido. Coisa da vida, coisa de gente grande. Tá tudo certo, mas a gente já resolveu. Ela fica uns diazinhos, vai ficar no seu quarto, tá? Fica tranquila. E bota um colchãozinho lá no quarto dela, tá tudo resolvido, tem espaço. Fica tranquila, tá? Sim, não precisa, eu posso ficar no sofá. E eu vou ficar pouco tempo. Mas que sofá, que sofá. Vivi não se incomoda, né, Vivi? Não é, Vivi? Uhum. Né? Tá tudo certo, ó. Vai arrumando lá um espacinho. Já, já eu chego lá com o colchão. Essa aí é assim. Toda meia quietona. Vou te falar, viu? Que às vezes é difícil. E eu fico preocupada. Sabe que quando ela veio pra cá, depois do acontecido todo, a gente teve que se virar, né? De repente, era só nós duas. E eu tive que, ó, suar pra dar conta de tudo. Sem a Joyce, sem ninguém. Perder a família, sabe? A gente acha que vai se acostumar, mas eu não sei se pra ela é simples assim. Tem que dar uma chacoalhada nessa criatura. Mas o importante é que você tá aqui e isso vai fazer muito bem pra ela, que ela tá precisando de uma amiga, porque, ó, estudo o dia inteiro, ou sei lá o que que faz, enfiada dentro desse quarto aí, que fica o dia inteiro no quarto, sabe? Coisa de adolescente. Que coisa, mas passou rápido, hein? É. Mas tudo na vida passa, né? Mas você fica tranquila. Você tá na sua casa. Você é muito bem-vinda aqui. Fica o tempo que você precisar. Eu vou lá, vou arrumar, vou botar o colchãozinho lá. Vou botar uma toalha. Você faz o seguinte. Toma um banho, relaxa, descansa. Que, inclusive, eu tava vendo outro dia um guru falando sobre a importância da água na nossa vida. Mas não é pra beber, não. É a água que lava o nosso corpo, entendeu? Porque o corpo precisa ser lavado, mas o corpo, quando a gente lava...
Se você não quiser, não precisa ficar aqui. Não, é... Calma. Você pode ficar aqui. Mas... É que a minha tia, às vezes, é tão... enfática, sabe? Que a gente não consegue nem falar um não. É só... faz isso e vai lá e faz aquilo. E tal. É verdade. Ela sempre foi assim. Desde que a gente era pequena. Ela fazia isso o tempo todo com a Joyce. Ela sempre mandava ela fazer todas as coisas que ela... Desculpa. Tudo bem. A gente não precisa conversar, tá? Quer dizer, a gente pode conversar, mas só se você quiser falar. Isolated. Into the dark.